E aí pessoal, voltando aqui com mais um vídeo do Batman Arkham Knight e trazendo agora mais um episódio de Arkham. Por agora, vamos trazendo o Capuz Vermelho. Vamos ver o que ele tem de equipamento aqui. Eu podia ativar a skin Vamos do ver se essa Cavaleiro merda de tá Arkham, chamando mas eu caçando. gosto mais dessa. Tá chamando o Máscara Negra de mentiroso? Para de me encher. Me mostra logo o que a gente tem. Deviam correr. Vocês todos deviam correr. Vai que esse aqui senta a bala na cara, hein, mano. Gostei desse aqui. Ai, que viado. Ah, qual é? Isso é legal, mano. Onde o Máscara Negra guarda as mercadorias? Se quer informações, vai ler o jornal. Resposta errada. Tá bom, para. Nas docas. Ele guarda as armas nas docas. Ah, eu agradeço. Isso é bom, isso é muito bom. A Arlequina também deve matar. Com certeza ela deve matar também. Que os céus te ajudem, porque eu não vou ajudar. É, capaz. Isso é a prova de bala. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Aí, ele já era. Esse golpe foi interessante. Ele matou. Caramba. Aí. Esse cara tá morto. Ai caramba. Essa é uma piada. Tentando me tirar de Gotham. Tirem esse idiota daqui. Vamos lá. Tentar de novo. Vocês vão descobrir que o crime não compensa. Vou largar essa porcaria. É meu último trabalho pro Máscara Negra. Daí caiu fora. Deixa eu ver. Ah, meu. Aqui.
Que coisa. Caramba. Bom sonho. Aí. Ele não plana, já que ele não tem capa, né? Ali. Diga boa noite, seu inútil. É. Tem que ficar esperto aqui. Só uma graminha de vida também. O Máscara Negra não vai a parte alguma, maluco. Ok, Capuz Vermelho. Você quer jogar assim? É assim que vai ser. Vamos lá, Capuz. Sacrificando você como um cachorro. Vou lhe dizer que ele é tipo Batman, mas sem código. O que essa cidade tá virando? É, deu tempo ainda. Vamos. O silencioso dele é bem mais rápido. Muito pessoal. Muito pessoal. Acho que só tem esses dois agora. Sento aço. Quero falar com o seu chefe, Máscara Negra. Cadê ele? Você não vai me matar! Você não vai me matar! Eu tenho cara de Batman pra você. Repense sua resposta antes que eu te encha de chumbo. Centro da cidade, escritório dele. Mas você não vai pegar ele. Ele sabe que você tá indo, maluco. É, eu já tinha matado ele. Eu não interroguei, eu sentei bala, mano. 10.200, 10.310. Cara, achei que você já tinha perdido a conta. Que diabo? Ele tá aqui! Pega eles! Vamos ver. Cães inúteis. Filha da mãe, atira nesse. Isso. Não faz sangue. Vacilou feio ao vir aqui. Vacilou feio. Mas já. Se o Máscara Negra é meu objetivo. Quase tão ruim quanto seu fedor. Vai tomar banho, senhores. Partirão.
Caramba, não acaba mais aqui. Nossa. Caramba. Ah, é? Demorou, hein, meu? Máscara negra, você devia ter ido embora enquanto podia. Você não precisa fazer isso. Com dinheiro, drogas, armas, mais armas. O que você quiser. Por favor, pegarei um avião e deixarei Gotham. Nunca mais apareço aqui. Vou pra onde você quiser, qualquer lugar. Que tal você ir pro inferno? É. Cumprimente o Coringa por mim. É isso aí, o capuz foi bem curtinho a história. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu.